Olá, pessoal. Você é assertivo no trabalho? Bom, a gente precisa conversar sobre isso, porque a gente já sabe que pessoas que têm um comportamento assertivo no trabalho, elas têm muito mais sucesso. Então eu vou te explicar sobre como é ter um comportamento assertivo logo depois da vinheta. Eu sou Deise, sou consultora com experiência internacional em gestão de pessoas. Quando a gente fala de comunicação humana, a gente tem quatro estilos de comunicação que vão definir se a gente é assertivo ou não é assertivo no trabalho. Então, primeiro a gente tem aquelas pessoas que apresentam um comportamento não assertivo, as pessoas que apresentam um comportamento assertivo, a gente tem pessoas que apresentam um comportamento agressivo. E tem aquelas pessoas que transitam entre um comportamento não assertivo e um comportamento agressivo. Então é sobre esses estilos de comunicação que a gente vai ver nesse vídeo. Então vamos começar pelo comportamento não assertivo. Então, as pessoas que apresentam um comportamento não assertivo nas nossas empresas são aquelas pessoas que elas transmitem medo ao se expressar. Então, elas, por exemplo, elas não olham nos seus olhos, né? Porque muitas pessoas até associam essa questão de não olhar nos olhos com uma questão de mentira, de falsidade. E na verdade não é. Muitas vezes isso é o reflexo de um comportamento não assertivo. Então, a pessoa se sente insegura, tímida. Na verdade, todos nós nos sentimos inseguros e tímidos em alguma situação na vida, não é? Mas tem pessoas que fazem isso a maior parte do tempo, e isso caracteriza um comportamento não assertivo. Essas pessoas também que têm um comportamento não assertivo, muitas vezes elas escondem o que elas pensam e o que elas sentem com medo do julgamento das pessoas. Se a gente estiver falando aí do julgamento, por exemplo, do chefe, de um superior imediato ou de executivos da organização, aí a não assertividade aumenta. Então, pessoas com comportamento não assertivo, elas têm bastante dificuldade de dizer não. Muitas vezes elas ficam se justificando, não, eu penso assim porque nananana, até em situações em que elas não precisavam se justificar. E são pessoas que muitas vezes abrem mão dos seus direitos. Então, ao invés de estabelecer relações ganha-ganha, quando elas se deparam, por exemplo, com uma pessoa que apresenta um comportamento agressivo, né, que para elas parece ser uma pessoa assim, nossa, essa pessoa vai brigar comigo, então é melhor eu abrir mão do meu direito, e elas acabam facilmente abrindo mão de direitos que têm, o que não é bom, né? Esse comportamento não assertivo pode ser facilmente alterado se essa pessoa passar por um processo de coaching, se ela participar de treinamentos, se ela se auto-observar, se ela receber feedback, né? Então, o comportamento não assertivo, assim como os outros comportamentos, eles também podem ser alterados ao longo da trajetória. Então, se você vê que você não tem um comportamento assertivo, seu comportamento é não assertivo, busque ajuda. Então, a Síncrone, por exemplo, tem uma série de produtos que podem te ajudar. Vamos falar agora do comportamento agressivo? Vamos lá. Antes de nós falarmos do comportamento agressivo, eu me lembrei aqui de um vídeo que pode ajudar muitas pessoas que têm um comportamento não assertivo. O vídeo se chama Aprenda a Dizer Não no Trabalho. Gente, vocês têm que assistir esse vídeo porque vai ajudar muita gente e tem dicas imperdíveis de como dizer não no trabalho. Olha só. Então, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link do vídeo Aprenda a Dizer Não no Trabalho para todo mundo poder assistir. Não perde esse vídeo, hein? Muito bem, agora a gente vai falar das pessoas que apresentam um comportamento agressivo, né? Esse comportamento, ele é muito fácil de ser identificado porque essas pessoas, elas ficam alteradas, ficam muito bravas, alteram a voz, são rudes, passam por cima das pessoas, não é? Então, as pessoas que apresentam um comportamento agressivo, muitas vezes,
elas, ao invés de abrir mão de direitos, não, elas fazem exatamente o contrário, elas querem ganhar a qualquer custo. Então, quanto mais elas querem ganhar, mais elas se tornam agressivas e muitas vezes elas esquecem do direito das outras pessoas. Então, o fato de eu ter um direito não me dá ao direito de ultrapassar os limites das outras pessoas. Então, nesse sentido, o comportamento agressivo é prejudicial à carreira das pessoas. É claro que a gente tem que ter uma dose de agressividade para que a gente tenha impulso na vida, né? Então, se a gente ficar lá todo zen, né, sem nunca se agitar, as coisas não vão acontecer. Então, a agressividade, na medida certa, ela pode ser até interessante, que é o que a gente chama de assertividade, a gente vai ver na sequência. No entanto, quando a pessoa se altera, sai de si, passa por cima dos outros, agride as pessoas, o que acontece muitas vezes é que ela consegue aquele resultado que ela queria, mas ela destruiu os relacionamentos. Então, eu posso até conseguir aquele cargo que eu queria, mas eu briguei com tanta gente na organização que eu perdi apoio, porque eu detonei os relacionamentos. Por isso, pessoas que apresentam um comportamento agressivo também devem rever esse comportamento. Assim como o comportamento não assertivo, o comportamento agressivo também é prejudicial para a carreira e para os relacionamentos na vida. É claro que algumas pessoas vão apresentar esse comportamento agressivo em situações específicas e até compreensíveis. No entanto, tem pessoas que, por qualquer coisa, elas estouram, né? Então, que são agressivas a maior parte do tempo. Então, isso não faz bem para a saúde, não faz bem para os relacionamentos, não faz bem para a carreira. Então, a gente também precisa rever o comportamento agressivo. Tenho trabalhado com pessoas que têm comportamentos agressivos em processos de coaching, e o que a gente faz é trazer a consciência para essas pessoas de que elas possuem sim um comportamento agressivo e traçar algumas estratégias do que elas podem fazer para conseguir gerenciar esse comportamento. E esse processo é muito legal, viu? Porque você vê as pessoas assim, muito felizes, porque elas conseguem pela primeira vez na vida realmente controlar suas emoções. E isso é muito emocionante, porque é uma coisa que a gente não compra, a gente conquista. Bom, vamos falar agora então do comportamento assertivo? Vamos lá. As pessoas que têm um comportamento assertivo, sem dúvida, são pessoas que têm muito sucesso na carreira, porque elas contam com uma boa autoestima e essas pessoas conseguem expor as suas opiniões, sentimentos, o que elas realmente acham, sem ter medo do que as pessoas vão achar. No entanto, essas pessoas, porque os agressivos também fazem isso, né? Falam doa quem doer. No comportamento assertivo, a diferença é que essas pessoas também falam o que pensam, mas de uma forma adequada, sem deixar de falar e também sem precisar agredir ninguém. Então, elas conseguem observar sentimentos, elas conseguem observar o clima daquela reunião, né, como aquelas pessoas estão se sentindo e qual é a melhor forma de colocar o que elas pensam e o que elas sentem. E o que é legal no comportamento assertivo também é que pessoas assertivas conseguem chegar a relacionamentos ganha-ganha. Então, elas vão abrir mão de algumas coisas, mas não vão abrir mão de tudo. Mas elas também não vão querer ter todos os direitos para elas. Então, elas conseguem chegar a acordos de meio termo. Então, assim, pessoas assertivas buscam acordos, buscam soluções, respeitando os sentimentos e as opiniões das pessoas envolvidas. E para isso, as pessoas assertivas usam bastante ferramentas de diálogo. Então, elas conseguem, através do diálogo, através de uma boa conversa, chegar a uma conclusão e estabelecer um acordo que seja bom para todas as partes envolvidas. É possível treinar a assertividade sem dúvida. Então, de novo, através de processos de autoconhecimento, de coaching, de treinamentos, de uma série de ferramentas, a gente pode sim aprender a ser
assertivo. É claro que tem dias em que vai ser mais fácil, tem dias que vai ser mais difícil, mas é possível sim. Quanto mais a gente conseguir gerenciar o nosso próprio comportamento, ou seja, liderar a nós mesmos, mais a gente vai ter sucesso como profissional, como líder, como executivo, como empreendedor. E cada um vai ter que achar a sua fórmula, porque não existe uma fórmula que seja ideal para todas as pessoas para atingirem a assertividade, mas é possível sim, e essa forma é individualizada, ela é customizada. Mas ainda a gente precisa falar de um outro estilo de comunicação, que são aquelas pessoas que elas transitam entre a não assertividade e a agressividade. Vamos lá. Bom, pessoal, o último estilo de comunicação que a gente vai falar hoje são pessoas que elas transitam entre a não assertividade e a agressividade. Então, como é que isso funciona na prática? Vocês podem observar aí nas empresas de vocês. É o seguinte: a pessoa, ela normalmente, ela não fala o que ela está pensando. Então, ela não fala o que ela acha, ela não fala como ela se sente, porque ela não se sente à vontade de fazer isso. Quando ela vai falar, parece que assim, que estoura a panela de pressão e ela pode ser agressiva, né? Então, assim, ó, como é que essas pessoas que transitam entre a não assertividade e a agressividade são agressivas? Elas são agressivas fazendo uma piada, né? Que assim, ai, tem gente aí que tá deixando a copa bagunçada, né? Ai, se eu pegar quem tá deixando a copa bagunçada, sei lá o que eu faço hoje. Então, assim, elas jogam uma piada, um sarcasmo, uma indireta, né? E são indiretas que são agressivas. Então, são pessoas que têm esse estilo comportamental bem próprio, que elas transitam entre a não assertividade e a agressividade. Bom, é claro que como a gente viu nesse vídeo, a comunicação, que é realmente assim ideal para a gente ter uma carreira de sucesso, é ter uma comunicação assertiva. Então, eu consegui me colocar nas situações sem deixar de falar o que eu penso, sem deixar de abrir mão dos meus direitos, né, dos meus valores, mas sem precisar agredir as pessoas. Então, a gente viu que tem uma série de ferramentas que podem ajudar as pessoas a fazer isso. Então, não tem desculpa, gente. Vamos exercitar a assertividade. Espero que vocês possam fazer isso essa semana. Observar seu próprio comportamento e coloca aqui nos comentários se você se identificou com algum estilo de comunicação, que estilo que você mais usa e o que você está observando aí no seu ambiente de trabalho também, tá bom? Então, queria pedir para vocês se inscreverem no canal da Síncrone, né? É gratuito, não paga nada para fazer isso. Para vocês conhecerem as outras plataformas da Síncrone, né? As redes sociais, site, blog, artigos, tem tanta coisa na internet que a gente deixa acessível para vocês. E queria pedir para vocês lembrarem lá das notificações, então vocês podem ativar aquele sininho aqui do YouTube para serem avisados de quando aparecem vídeos novos aqui. E que tenham uma boa semana, né, gente? Aproveita e curte o vídeo, tá bom? Muito obrigada, até a próxima!